Se ela me amasse, nada disso estava acontecendo. Que nós estaríamos juntos, todos nós, felizes. Felizes. O culpa era tua mãe. Se alguém me contasse de um amor assim, pai, como esse que você sente por ela... Eu não chamo isso de amor. Isso pra mim não é amor. Isso é uma dependência. Isso é uma dependência humilhante. Eu juro que eu não acreditaria. Porque eu prefiro morrer do que sentir isso por alguém. Eu prefiro morrer do que ter alguém que sinta isso por mim. Será que você não percebe, pai, que quanto mais você se rasteja diante dela, mais ela vai sentir nojo de você? Pai, depois disso eu só vejo uma solução. Eu não sei se isso vai dar certo e... É a última solução a tentar. É o que tá faltando. O que você pretende fazer comigo? Eu já me formei, eu vi a melhor clínica. A que oferece as melhores condições, pai. Eu vou nessa clínica que eu conheci, eu acerto tudo. Não. E eu volto aqui pra te buscar. Não. Internar não, pelo amor de Deus, Marina. Marina, veja bem, eu juro por tudo quanto é mais sagrado, filha, que eu vou parar de beber. Eu vou entrar no AA, eu vou frequentar o AA, eu vou parar até de deixar de amar tua mãe. Mas internar não, Marina, não me obriga a ficar longe de você. Eu não suportaria. Internar não. Internar não, Marina. Eu te imploro, Marina. Internar não. Como eu me perdoa, filho. Irresponsável. Eu? Aliás, irresponsáveis. Você e quem te mandou receber tanto dinheiro. Eu não estou entendendo. Ah, não tá entendendo? Não se manda um homem como você ir ao banco receber 10 mil reais? Você tem cara de vítima? Você tem cara de quem tá esperando o ladrão e que não vai oferecer resistência? Eu resisti, Marta. Eu resisti, eu juro que eu resisti. Eu segurei a pasta, eu reagi. Agora o homem foi mais forte do que eu. E jovem, né? Com toda certeza, jovem, porque velho não serve nem pra ser ladrão. Não pode correr. Eu não vou admitir, Marta. Eu não vou admitir que você me ofenda desse jeito. Foram maravilhosos comigo na firma. Até água me ofereceram. Me trataram bem, me acalmaram. Me trataram com humanidade. Agora eu chego na minha casa, e a minha mulher me trata dessa maneira. Melhor que eu tivesse ficado na rua. Era melhor que tivesse ficado na rua mesmo. Como é que você vai fazer pra pagar isso agora? Eu não vou pagar, Marta. Eu não vou pagar nada. Eu fui dar queixa na delegacia. Eu não perdi o dinheiro. Eu fui roubado. Ela não entendeu, Mônica. Eu fui roubado. Eu fui assaltado. Mas você, Alex, não devia ter aceitado um serviço desses, meu Deus. Você tem que saber as suas limitações. Você tinha que ter tido coragem pra dizer: olha, gente, eu não posso ir ao banco receber 10 mil reais sozinho. Eu não tenho idade. Mas não, imagina. Ah, imagina se o grande homem ia dar o braço a torcer. Não. Aposto, foi pra rua, todo saltitante, vaidoso, pedindo pra ser assaltado. Não foi desse jeito, Marta. Eu estou falando que não foi. Eu segurei a pasta assim. Eu peguei a pasta, segurei a pasta perto do meu corpo. O rapaz veio por trás, puxou a pasta. Eu puxei pra mim. Quando ele viu que não tinha jeito, ele me deu um empurrão, eu caí no chão e ele fugiu com a pasta e com o dinheiro. Simples. Como se rouba um doce de uma criança, né? Marta, pense o que você quiser. Pense o que você quiser.
É impressionante como eu não posso contar com você para uma palavra de consolo. E eu? Eu posso contar com você para alguma coisa? Me fala, Alex. Eu não digo nem como marido, mas como chefe de família, que trabalha, traz dinheiro aqui dentro de casa. Não! Nem como homem eu posso contar com você. Nem como homem. Sabe por que que você não pode contar comigo? Como homem, Marta. Porque há muito tempo eu não vejo você como mulher. Ouviu bem? Há muito tempo. Pense nisso. Antes de jogar a culpa só em mim. O Francisco está em casa, Mônica? Não, senhor Alex. Ele saiu com o Sérgio, foi pro Cantagalo, pra aula de natação, e eles iam ficar por lá mesmo pra aproveitar as férias do menino. Obrigado. De fazer a festa na nossa casa, nós alugamos esse espaço, que é bem agradável. E você ainda não contou sobre a sua viagem. Isso é um assunto para a noite toda. Você sabe quantas fotos eu tirei durante a minha viagem? 12 mil. E a sua mulher quer exagerar. É, mas é que são fotos de verdade, né? Fotos com consistência. Não tem nada bonitinho. Nenhum museu, nenhuma paisagem. São fotos com alma. 12 mil, haja alma pra tanta foto. Não briga comigo. Eu prometi que eu ia aparecer sem avisar. É verdade. Dessa vez você avisou. E das outras vezes, o que, que aconteceu? Hã? Eu, por acaso, briguei com você alguma vez? Vai, Greg, não fica fingindo cerimônia e timidez que você não tem esse perfil. Entra, vai. Obrigado.
Oi, Greg. Oi, Salvador. Tudo bem? E essa princesinha aí nas suas costas? Que linda que ela tá. Ah, eu vou ganhar um abraço e um beijo. E um beijo? Cadê o beijo? Você tá tão linda, Clarinha. Tá muito linda. Olha só. O que tá acontecendo aí? Algum problema? Não. Por quê? Eu vi qualquer coisa lá. Meu Deus do céu. Peraí. A mesa tá preparada para 4 pessoas. O vinho tá chegando. Alguma coisa me diz que eu tô atrapalhando. Eu cheguei no momento errado, foi isso? Greg, esses dois são uns bobos que se atrapalham por qualquer coisa. Não, não falei nada. Não, olha, nem eu. Olha, o que tá acontecendo é muito simples e eu vou te explicar. Pronto. A explicação acaba de chegar. Ai, meu Deus. Que soninho gostoso. Já tá de dia? Não, tá de noite ainda. Papai só veio te dar um beijo, tá? Agora dorme. Dorme com Deus, meu filho. Dorme com Deus. Vigiando, é? Não. Tô te admirando. Será que nem assim, olhando para o nosso filho que você ama tanto e que tanto me critica pelo mimo que eu dou, será que nem assim você pensa em partir para o segundo? Quem sabe dessa vez uma menina? Olivia, eu não te critico apenas pelo mimo que você dá pro Guilherme. Mas também pelo abandono. Não, abandono não é a palavra. Pela desatenção que você tem com ele. A palavra mais adequada, desatenção. Porque às vezes você dá muito mimo e... E logo depois você não sabe nem da agenda dele, se ele vai ter médico ou se ele tem dever pra fazer. Só isso. Eu sempre te esperei pra jantar, é verdade. Mas também você nunca me criticou tanto. Vamos conversar sobre isso, não, que a gente vai acabar brigando. Roupa e como alguma coisa pertinho de você. Nós vamos cedo pra cama. Amanhã eu tenho um dia duro pela frente. Já vou. Eu vou ver o que vocês estão arrumando nesse quarto. Deixa eu dar uma olhada nisso aí. E olha a produção. Meninas, olha só, meus parabéns. Que cenário. Eu vou até roubar um sanduíche aqui. Gostou, tio? Adorei. Ó, produção minha, viu? Lindo. Bom, eu vou até a cozinha, vou deixar vocês à vontade. Juízo as três, tá? Vem cá, você tem que andar nu assim pela casa? Eu só sem camisa, eu ando sempre assim. Cara. É, sem camisa. Mas olha lá, a garota tá lá na cozinha, vai assim lá. Que garota, cara? A garota que chegou da fazenda. Ah. A Thelma. Ela é um amor. Super gente boa, viu, tio? Te cuida.
vai cair em outra cilada. Do que você tá falando, cara? Do quê? Do quê? A Thelma. Essa Thelminha pode ser muito legal, muito boazinha, um amor. Mas eu tô de olho nela, por duas razões. Primeiro, pra ela não correr atrás de você. E depois, pro Greg não correr atrás dela, né? Sim. Olha o que eu tô te falando. Fecha uma camisa, vai. Fecha uma camisa pra prevenir uma nova cilada. Carmen, você tá vendo fantasma. Eu estou completamente apaixonado. Será que você não entendeu isso ainda? Ah, até parece, né, Jorge? Que homem apaixonado não olha pra outra mulher. Pode estar o máximo da paixão. Passou uma mulher bonita, ele olha. Olhou, desejou. Desejou, crau. Vai atrás, né? É, mas na minha frente eu só vejo a Simone. Não, tá, eu sei. Eu sei que a Simone agora é o prato principal, mas... Essa menina pode ser entradinha, ou tirar gosto, exatamente como foi a Sandra, né? Carmen, você quer parar de ficar botando caraminhola na minha cabeça? Para com isso. Fui, hein? Não, tchau, não, tchau, vai, beijo. Juízo, hein? Acha mesmo que ele pode se interessar pela Thelma, tia? Com essa paixão toda pela Simone? Tá. Já vi esse filme. Vamos, sanduíche? Oi, oi. Oi. Tá precisando de alguma coisa, Jorge? Não, Thelminha, obrigado. Eu vim só mesmo pegar essa água aqui. Ah, tá. Bolinho. Quer dizer que a Constância já te colocou na cozinha. Ela tá lá com o pai. Não, como é que ele tá? Melhorou? Que nada. Eu acho que ele vai ter que operar do coração. Jura? Tá, né? Bom, amanhã eu vou lá fazer uma visita pra ele. Tudo bem. Tchau. Tchau. Da tua mulher, da tua filha, que você me deixe em paz, Renato. Eu quero que você me deixe em paz, tá entendendo? Ai, como me arrependo de ter vindo aqui. Você veio aqui pra quê? Pra se exibir com esse arquitetozinho? Pra se exibir pra mim, né? O que que eu queria me exibir pra você? Me diz, me diz. Você me ama. Eu nem lembro de você, Renato. Você passou um tempo fora e esqueceu. Eu nem sequer lembrava do teu nome. Mentira. Verdade. Não é. Entrei na sua cabeça, não vou sair. Se isso fosse verdade, Renato, eu cortava minha cabeça fora e jogava na lata do lixo, que é onde você devia estar, vai ser fora. Olha aqui. Não fala mais comigo. Melhor, você não olha mais na minha cara.
Sandra, chegou? Não tá vendo? Só tô falando que a mamãe tava procurando você. Por acaso eu tenho que fazer relatório agora? Aonde eu vou? O que que eu tô fazendo? Com quem? Saco. Eu só tô falando que a mamãe tava procurando por você. Ela tá lá no quarto. Tá conversando com seu tio e com o papai. Lá vem bomba pro meu lado. Bom dia, seu Tid. Oi, Sandra. Eu estive falando com seus pais. Você vai ter que ficar aqui no Rio mais alguns dias. Pelo menos até que os médicos resolvam se teu pai vai ter que ser operado ou não. Eu quero que você fique para ajudar a sua mãe, porque ela vai ter que cuidar do seu pai. Sim, senhor. Eu vou para a fazenda e vou ficar lá para ver como é que aquilo anda sem a presença do seu pai. Faz isso para mim, eu estou preocupado. Não se preocupe com nada, não se preocupe mesmo. Eu fico lá o tempo que for necessário. Até que você tenha condição de voltar. É até bom, assim eu mudo de ares um pouco, faz tanto tempo que eu não vou à fazenda. Você entendeu bem o que tem que fazer, Sandra? Eu entendi perfeitamente bem. Você tem que ajudar a sua mãe. Porque ela não pode sair de perto do seu pai, entendeu? Sim, senhor. Aquela senhora tem um piano que é agradável, mas não é o correr dos rios, nem o murmúrio que as árvores fazem. Para que é preciso ter um piano? Melhor é ter ouvidos e amar a natureza. E esse quem é? Poeta português Fernando Pessoa. Não erra uma. Agora eu preciso ir. Eu volto amanhã para lermos mais. Já vai? O tempo corre quando você vem. Pena que não demore nada. Tem outros pacientes da minha área de obstetrícia para cuidar. Tem meu trabalho no centro cirúrgico. Não posso me afastar muito. Minha alta vai demorar tanto. Quase ninguém vem me visitar. Fico tão sozinho. Se não fosse você, irmã. Muito obrigado por vir sempre que pode, viu? Força. Obrigado. Sentindo alguma coisa? Não sei. De repente escureceu tudo. Eu fiquei meio tonta. Pega minha garrafinha d'água, por favor. O que foi, Gisele? Nada. Eu avisei que ia ser mais puxado. Você não aguentou. Foi fraqueza. Ela não comeu nada o dia inteiro. Como não comeu, Gisele? Onde já se viu fazer exercício sem comer? Não deu tempo, Elisa. Mas já passou. Calma. Calma. Senta aqui. Fica sentada aí quietinha, que eu vou ligar pra sua mãe pra vir te buscar. Não, pelo amor de Deus, Elisa, não conta nada pra ela. Por favor. Como assim? Tem que falar. Até parece que eu vou deixar você sair daqui sozinha. Mas eu já tô boa. Eu tomo um suco ali na lanchonete. Pode deixar. Mas a minha mãe não, Elisa, por favor. Chama o Miroel, Joyce. Diz que a Gisele tá aqui. Que tá passando mal. Tá bom.
Você ficaria responsável pela programação da sala de cinema. Organizar palestras com diretores, cursos, mostras. Trabalharia com a Márcia. Eu nem sabia que tinha uma sala de cinema aqui na AMA. Não, ainda não tá pronta, mas a gente tá querendo adiantar o trabalho. A gente quer bolar, assim, uma programação especial pra inauguração. Sabe, já fazer contato com os diretores, talvez organizar um festival de curtas, sei lá, promover debates, cursos. Então, tá interessado? Essa me pegou de surpresa, eu não tava esperando uma proposta dessas, mas claro, claro que eu tô interessado. Bom, deixa eu falar sobre dinheiro, que essa parte é comigo. Vamos ver se o que nós temos pra oferecer te interessa. É isso aí, Salvador. Se achar pouco, nós podemos conversar, né, Greg? É, o Greg é extremamente flexível. Ah, isso aí eu conheço de longa data. Ai, não, a gente trabalha muito, mas pelo menos o bom é que a gente se diverte também, né? E Malavínia, tava aqui contando pro Diogo daquele pai que quis porque quis assistir o parto da mulher, lembra? Ela, antes de entrar pro centro cirúrgico, tinha me pedido: doutora, não deixe o meu marido assistir o parto, porque ele não vai aguentar, ele vai desmaiar, ele vai dar vexame. Mas não deu outra, lembra, irmã? Quando eu disse nasceu, tirei a cabeça da criança. O pai caiu duro no chão e a mãe lúcida, né? Acordada, porque era parto normal, me dizendo: eu não disse, doutora, eu não disse, ele não aguenta ver sangue. É sempre assim, é sempre assim. Os homens acham que aguentam, mas na hora H são os primeiros a sair correndo do centro cirúrgico. Depois dizem que nós é que somos o sexo forte. É. Estamos indo agora pra cantina tomar um suco, irmã. Quer ir com a gente? Vamos? Não, não. Obrigada. Eu tenho muitas obrigações pra fazer. Com licença. Sabe que às vezes eu tenho a impressão que essa moça... O que que tem? Não sei. Às vezes ela me parece tão angustiada. Outras vezes aérea, perdida. Eu te chamo de Lavínia e você me chama de Diogo. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Se as irmãs ouvem uma coisa dessas, eu nem sei o que pode acontecer. Não, não. Muito obrigada. Eu ainda vou me acostumar. É uma pena. Você se incomoda se eu te chamar de Vínia, como antes? Pelo amor de Deus, isso também não. Veja bem, doutor. Vou chamá-lo de doutor. Assim facilita muito isso. Veja bem, doutor Diogo. Algumas pessoas sabem. Ouvindo atrás da porta. Que feio. Não, imagina, não é nada disso. Eu só vim buscar umas coisas minhas que eu tinha deixado no meu quarto. Eles me rebaixaram para aquele quartinho, mas pelo menos eu pude pegar umas coisas minhas. Olha aqui, Sandra, não tenho nada com isso. Essa casa não é minha, mas se eu fosse você, eu não facilitava aqui em cima, não. Se a Carmen te pega aqui... Quer saber de uma coisa, Greg? Eu quero que a Carmen morra. Quer me ver viúva? Aposto que você não ficaria muito tempo sozinho. Sandra, Sandra... Greg, Greg... Eu sempre pensei que você fosse um devasso. E sou. Só não sou burro, tá? Sai. Vai embora, vai embora. Sai daqui. Tô fora, vai, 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 vai. Neném? Eu? Neném, vem cá, neném.
Toninho, você chegou cedo. Que milagre. Ah, mulheres. Se eu chego tarde, nossa, tá chegando tão tarde em casa. Se eu chego cedo, nossa, tão cedo em casa. Vem cá. Vai entender vocês, hein? Não tô reclamando, não. Tô feliz que você chegou cedo. Ah, como eu tô chorosinha, ó. Acabei de passar um creminho bom, tomei banho. Deixa eu tomar banho também, que eu tô ao contrário de você. Não, vem cá. O que foi? Já que você chegou cedo, que tal a gente fazer um programinha? Saí, Carmen, acabei de chegar. Aqui. Eu preparo uma bandeja cheia de coisinhas gostosas, um vinhozinho tinto, que hoje tá muito frio aqui. Ótimo. E a gente fica aqui, comigo, namorando. Tudo bem. Bebendo. Ótimo. Deixa eu tomar banho. Vem. Que bacana. Você tem um espaço pra dançar. Espelho, barra, uma sala de ensaio. Adivinha que foi a ideia? Sua mãe. Nossa, por ela tinha barras pelo apartamento todo, todas as paredes, até na cozinha do banheiro, se bobear. Ainda brinca de boneca? Não, claro que não, né? Mas toda menina guarda suas bonecas. Mas eu tenho muito ursinho de pelúcia, eu adoro. Ai, tem um que eu amo, olha. Meu pai que me deu. Ai, dei o nome de elefante. Um urso chamado elefante. É. É porque quando meu pai chegou com ele, ele disse: comprei um urso pra você. Aí eu perguntei: é grande? E ele disse: grande como um elefante. Aí ficou: elefante. Jorge, por favor, eu te pedi um tempo. Também disse que eu podia ligar, não é? Eu fui gentil. Eu não quis ser grosseira. Eu sinceramente acho que a gente tem que dar um tempo pra ver como as coisas se desenrolam entre nós. Eu sei, tudo pode acontecer. Nosso amor não vai morrer. Vou pedir. Bom, eu vou aproveitar essa semana pra colocar minha vida em dia, viu? Ah, tem que ligar pra minha prima Helena. Minha prima que mora. Você deve ter mesmo uma agenda muito concorrida, não é, Tônia? Você deve ter muita coisa pra fazer, você deve ter muitos amigos aqui, muitos admiradores. Doce ilusão, meu querido. Sabe, Silvia, eu cheguei a uma conclusão terrível, mas definitiva. Os homens têm medo de mim. Olha, os homens têm medo de mulheres fortes e independentes. Olha, isso é discurso feminista. Ah, não, não é não, senhor. Olha, eu fui casada com um homem que, enquanto eu era sua esposa, tava tudo certo, maravilhoso. A hora que eu resolvi trabalhar, lembra? Nossa. Meu mundo caiu. Agora, quem é aqui que acha que os homens não pensam assim? Ah, o Silvio pensa. Eu? É. Olivia, que isso? Eu aceitei tão bem a sua independência profissional, as suas saídas noturnas com os artistas, os seus atrasos pro nosso cinema, o seu esquecimento dos nossos compromissos. Tá vendo? Olha, mas é a cada segundo ali, ele não perdoa um deslize. Olha, eu não sou assim. Ai, de você se fosse, né? É o perfil do homem latino-americano. Não, Suzy. Homem é homem. Em todo lugar do mundo é igual. Brasil, New York, Paris, Amsterdã, Tóquio. Pronto, Vinícius, estamos em desvantagem. Melhor a gente mudar de assunto, certeza. Bom, gente, eu adorei conhecer vocês, mas eu tô indo já. Tô indo porque amanhã cedo meu filho pula na minha cama com energia de leão. Ah, Márcia, já vai. Posso te procurar amanhã? Claro.